Olha só, pessoal, aqui começa o processo de exclusividade do Grace e do Empire Edição Limitada. Eu disse hoje que eu vou começar a pintar um dia, que você vai entender o que é exclusividade. Isso é exclusivo no mundo, nunca foi feito uma perfumaria dessa forma. Com essa etiquetinha aqui, ó, a etiqueta do Empire Edição Limitada 01, eu estou deixando o que é exclusivo ainda mais exclusivo. Se você completar 3 mil pontos no período, você vai participar da campanha e você vai receber o seu Empire, o seu Grace e todo o conjunto da premiação dessa linha feita com muito carinho, pensando exatamente em você. Você não pode deixar de ter um produto desse na sua casa. Isso aqui é histórico.